Sua é a voz, a voz, e assim.
trouxeram amendoim pro noivo! Tem que jogar arroz, feijão, batata! Até que enfim! Até que enfim! Até que enfim! É o passeio das câmeras! Trouxa pra casar! Tá de mim! Vamos começar a cerimônia. Podemos! Sua impressão, podemos por favor. Logo, seu pai. Está feliz? Ai, muito feliz, felicíssimo. A noiva está feliz. Muito feliz porque eu vou amarrar o Pedrinho Foguetão. Ela vai desencalhar. Testemunha. Eu sou convidada. Convidada? A senhora é organizadora da festa. Vim saudar o casamento, o casório. Muito bem. Agora ele vai começar. Silêncio, por favor. Olha a pergunta aí. Atende a ele, atende a ela. Meus senhores e minhas senhoras, que presente aqui estão. Vai casar Chica de Cosa com Pedrinho Foguetão. Que a minha! Se hoje o pessoal presente souber que eu não posso não, é favor dizer pra gente, pois assim no caso não. Já me havia sim, você, Chiquinha Dengosa, recebe de coração, pra marido, toda a vida o Pedrinho Foguetão. Mas que pergunta esquisita! Só ficaram, faz pra mim. Se eu vim aqui com o Pedrinho, só foi pra dizer que sim. Eu quero desencalhar. Como posso recusar? Pra não ter, minha filha. Hoje é bom. Muito bem, e você, Pedro, que me olha assim todo prosa, quer mesmo pra sua esposa, sinhá Chiquinha Dengosa? E após, seu vigário, não havia de querer, tenho feito promessa de sempre. Chiquinha é a flor mais charmosa que vive no sertão. Mas... obrigado, olha obrigado, bem, Pedro. Olha bem, obrigado. A mãe da noiva. Cadê a mãe da noiva? A mãe da noiva. O pai da noiva. Mas o seu filho também não gosta de trabalhar. Vai ter que arranjar emprego pra família sustentar. Muito bem, mamãe. Então, em nome do grávido do Manjericão, caso Chiquinha Dengosa, o Pedrinho Foguetão. De novo! Eu não podia faltar ao casório da Chiquinha, pois ela é minha amiguinha, um abraço vou lhe dar. Ao Pedrinho Foguetão, eu também vou abraçar. Peraí, pessoal! Não deu tempo de eu chegar na hora do casamento. O carro atrasou e eu não vim aqui pra impedir casamento, não. Eu vim apenas alertar a Chiquinha quem é
é Pedro Foguetão. Eu tenho lá em casa 3 filhos e ainda tô com esse barrigão. Ele não gosta de dar pensão, mas na hora de fazer amor, não tem outro como ele não. Seu vigário! Não se agache não, seu vigário! Nós dá gente pra tudo! Minha casa é grande, seu vigário! Eu caso com as duas! Viva o noivo, viva a noiva! Viva! Aqui uma notícia da Wikileaks, a NSA está espionando o telefone desse falso padre. Ele é um monge budista. Joga o buquê! Joga!